Olá, crianças! Bom dia, famílias! Bom dia, responsáveis! Estamos de volta para mais um dia de aula, tá certo? A tia Margarida quer saber que dia é hoje da semana. Hoje é terça-feira, 29 do mês de junho do ano de 2021. Vamos lá dar continuidade na nossa historinha. Iria organizar a festa de São João. Caatinga, acontece algo engraçado. Acreditem vocês que alguns animais ganham um nome diferente. A coruja é caboré, o gambá é caçaco, o tamanduá é mambira e todo tatu é peba. O caboré, morador do lado de cá do rio, estava decidido. Não quero nem saber, o arraiá vai ser do lado de cá. A sabiá, que morava do lado de lá, respondeu: muito bonito mesmo! Esse ano somos nós que devemos organizar a festa. Aos poucos, muitos animais entraram na conversa. O calango, a rolinha, o mambira, o preá, a cobra de cipó, o caçaco, o tejo e o carcará. Estava formada a confusão. Ninguém abria mão de organizar a festança. O peba, que observava em silêncio aquela gritaria, resolveu dar uma palavra. Ora, meus amigos, desse jeito não vai ter festa junina. Não vai ter festa junina? Já terminou a história, já terminou a contação. Bata palma, minha gente, pois foi legal de montão. Vamos para o nosso registro de hoje, crianças. Vocês, junto com a mamãe, vão escrever os numerais até onde vocês souberem. E depois vão fazer a leitura desses numerais, tá certo? A mamãe vai gravar um vídeo mostrando vocês lendo os numerais e vai postar aqui no grupo. Depois vocês vão escrever o nome de vocês de novo, tá certo, crianças? Conto com a participação de todos vocês. O desafio de hoje, crianças, vai ser muito legal também. Hoje nós iremos fazer o carimbo com a mãozinha, tinta guache na mãozinha e nós vamos fazer uma fogueirinha, tá certo? Usem a criatividade de vocês. A tia vai ficar aguardando a participação de todos. Tchau, até amanhã, meus amores!